Vamos ganhar muito dinheiro, Raimundo. Muito dinheiro, seu Martinho. Eu vou colocar informação sobre a morte do Leôncio em leilão. Quem pagar mais, leva. A sua saúde, meu amigo. A nossa. Não! Por favor, não me mata! Vocês descobriram quem matou o senhorzinho Leôncio e morreram por causa disso. Agora vão acertar as contas com o demo lá no fogo dos infernos. E se o inferno existe, a gente vai se encontrar lá. Eu, vocês e o senhorzinho Leôncio. Agora, da nossa quadrilha, o único que está vivo sou eu. Que diacho. Em vez de me facilitarem a vida, morreram como duas bestas. O Belchior disse que não sabe de nada, mas eu acho que ele está me enganando. Agora eu sei que ele sabe e está me escondendo a verdade. E ele vai ter que se abrir comigo. Não vai refugar como da outra vez. Forçar aquele desgraçado me contar a verdade com o cano da arma na guela dele.